Vamos lá. Bora. Tá chegando perto do nosso pessoal no ponto de invasão. Fale com eles para entrar. Precisamos desses cremadores exterminados agora. Por ali. Ainda bem que você apareceu. Isso aqui é demais. Eu não tenho a menor dúvida. Isso. Eles chegaram aqui. Entendido. O Benítez disse que você é a nossa cavalaria. O cordão de detonação está ali. Se estiver tudo pronto, a invasão está liberada. Nós ficamos nessa posição. Nós ficamos nessa posição. A gente tinha que entrar lá pra dentro, seus vacilão. Veste mais um com o brasão aqui. É pior que meu brasão tá no estoque, ó. Nem... É o Nariga, né? É, daqui a pouco ele tá online ainda já. É a mesma coisa do dano, né? Uhum. Você vai andando e... É. Porque eu tava lendo aqui, acho que o outro é pior ainda do que esse, velho. Aquele outro? É, tem a discreta e qualquer outra é... O outro é esse aqui, não é? Ah não, tem mais um, emboscada, né? É. Esse aqui é emboscada, é esse? É, emboscada, discreta e... Tem três tipos, né, de emboscada lá. Acho que... O outro, você além de tomar dano... É, quando tá andando, você toma dano também quando tá perto de seu aliado. Quando ele estiver perto, né? É. Eu acho que esse é mais tranquilo, eu acho, né? É, eu tô achando também muito, não. Você fica de boa, né? É. Você vai recuperando seu ando. O outro eu achei mais foda. Além do cara receber dano quando tá andando e quando tá perto do... Vamos ficar lá em cima da plataforma. Passa o recuperador lá, fica lá em cima logo lá que eu vou... Não, era... É lá em cima ali, ó, no... Ah, não é aqui, né? Ah, tá lá na escada. É. Quebra aí, vem pra cá. Thank you.
filha da puta, ela tá só mandando carrinho pra cá, peraí. Pega ele aqui agora. Mais um ali atrás. Aí sim! É, né? Interceptando comunicação inimiga. Aí vem os grandão aí. As costas, as costas, as costas, as costas. Usar proteção aí pra vocês não cair. Pega esse dozeiro aqui logo. Aí. Deixa eu chamar a atenção dele aqui. Pra ele não ficar focado em você. Deixa eu pegar o paulada. Daí paulada. Tá na caixa do recuperador, galera. Você vai se movimentar, não ficar parado que você se recupera. Tá 3 milhões de cura o seu? Tem o quê? Tem 3 milhões de cura o seu recuperador? Raul, qual os talentos você tá usando aí no seu recuperador aqui pra me ver o negócio aqui? Peraí, peraí. Só o talento de arma? Não. Os mod? É, você vai em habilidades, né, e talentos. Qual os talentos você tá usando aí, só pra mim ter uma noção aqui. Triagem. Companheiro de batalha. Certo. Médio combate. Certo. E reação em cadeia. Reação em cadeia? Isso. Por que que tá o reação em cadeia? Eu não sei, porque eu não tava usando o stick bomb nele. Tá aqui.
Tá na área de costas, deixa eu ver aqui. Reação em cadeia, reação em... Ah, Ah, tá, aqui. segurança. Atinge vários alvos inimigos com uma... Ah, não. É, esse aí não é pro recuperador, entendeu? Isso aí geralmente é pro estrategista. Você vai usar essa daqui, ó. Suporte técnico no lugar desse daí. Forte. Tá vendo lá, ó? Que a caixa não vai acabar de jeito nenhum, ó. Mate um inimigo enquanto uma habilidade está ativa para estender a duração de qualquer habilidade ativa em 10%, entendeu? Então, enquanto a sua caixa tá aqui, nós tá matando o inimigo, ela vai permanecer ativa, entendeu? Ah, sim. Nunca mais vai desativar. Ela dura bastante, cara, você vai ver. Só esse que muda ou mais algum? Não, só isso aí. Os outros tá legal. Põe ele no lugar da bagulho de explosão lá que você tinha colocado, tá ligado? Assim, eu vou aqui. Pera aí, deixa eu só quebrar um negócio aí que tá enchendo aqui minha mochila de lixo, velho. Tá bom, coração. Ó a fera aí, nariga. Só que o Nariga não ia entrar mais essa semana. É, eu falei que o Raul tá. Ele tá falando que você tava de castigo aí. Só que a mulher bateu no Nariga, colocou ele pra castigo E aí, Zé, Nari? E aí, Ele tava nariga? falando de um cara do Brasão aí. Hashtag Lula livre. Oi. Ih, não tá te ouvindo mais? As ideias. Sério? Ixi, o Teixeira também tá ruim. Será que ele estava no mesmo lugar? Eu acho, hein? É. Um com ouvido e outro com a garganta, alguma coisa errada aí, né? Fiquei até meio assim agora, hein, velho? Era com o cara forte agora, Pera aí, pô. Vocês estão me comprometendo a fita dessa aí? É, esse Roberto tem que ser não, hein? Partiu. Você não sabe. Espera aí que eu acho que o Raul não desceu não. Deixa. Eu não desci não. Cheguei a esperar o Nariga. O Nariga vai vir? Vai vir, Nariga? Ah, mano, que pena. O Nariga não tem a DLC Ninho do Dragão, mano. Ai, não tem. Mas nós tá terminando aqui. Já nós sai e já chamo você, Nariga, fazer as lutas. Rapidinho. Aonde? É, nós vai. Não vai usar o Nômade aí, todas as habilidades da tecnologia aí. Depois. É, começou. É, nós vamos. É pra baixo, é pra frente? É pra frente, né? Nem lembro mais aqui como que é. Baixo mesmo, né?
Ah, é embaixo mesmo. Ai. Nossa, velho. Não, tô dando. O snipe lá, cara, cuidado com ele, atirador lá, ó. Aí eu vi agora. Raul, fica no cover aí que a... se o atirador der uma em você, só é uma mesmo, hein? Aí, meu garoto. Bateu, passou. Aí, tem essa condecoração aí também. E eu vou ter que fazer de estrategista daí também. Aí, Raul. Mano. Agora eu me senti naquele filme lá, o Gladiador, velho. Aham. Então, como eu havia falado, eu me senti agora no naquele filme lá, o Gladiador, sabe? Quando ele toma a facada do cara lá, ele vê a relva, tá ligado? Passa a mão assim e vai até a porta, só falta abrir a porta pra morrer. Ui! É. Não, pra mim é um... É o melhor filme que fizeram, tá ligado? Assim... Merda. O Rhodes vai ter que consertar isso. Rhodes! Entra no sistema do TTP! Que foi? O mundo tá pegando fogo? Literalmente sim! Preciso da sua máscara no guindaste da garagem. Muito bem feito aquele filme, tá cara. Você é louco. Tá. Nossa, a gente aperta o botão duplo de energia e liga essa coisa. O Gladiador é top demais. Ela na direção certa. É. Tão pronto aí? Aí é bom. Bora. Oh, usa o especial e você vê que vai cair aí, tá? Tá.
Me lembre que eu esqueço. Poxa, já dá pra acionar o primeiro aqui, ó. Aciona lá, ó. Acionar junto. É se geralmente você vai ficar, Raul, e eu e o mais ele aciona. É, vamos acionar junto, pera aí, viu? Fica lá na maquininha lá. Ô Betinho, você tá de nômade, né? Fica lá na máquina lá. Qual que é? Do outro lado lá, eu tô desse lado, cai pro lado de lá, tá vendo? Quando eu falar, viu? Vai. Tá pegando fogo aqui, mano. Foi. Não, tem que ser junto, se não for junto não dá certo não. Fica aí, viu? Fala você aí que eu aperto aqui. Vai. Vai no 3. Boa. Foi. Foi. Exatamente. É, tipo, você tem, no caso aí, 10 mil de arma de fogo, né? E aí você vai somar 200% em cima de 10 mil. Pelo que fala a descrição, né? Pra poder... Isso. É... Multiplica não, soma, né? Tá falando, soma 10, 20, 200% em cima da... É. É. Não. Isso. É como se você estivesse jogando quase de estrategista, né? Dá quase a potência de um estrategista. Por isso que os caras derrubou você com esse stick bomb sola na DZ. Os caras estão usando essa parada aí. Eu fiz a minha meia-meia, tipo, vigor e arma de fogo. A caixinha vai estourar aqui. Já estoura ela, já? É, eu coloco... Ó, bateu. É. A cura aqui, ó. Fica em cima da cura aí, ó. Sei lá, eu não tô cozinhando, meu coração. Oi? Vai liberar o da frente agora pra gente ir lá, hein. Quando a gente liberar esse da frente aqui, a gente vai lá pro fundão lá. Beleza.
Ah, vamos tentar de novo. Deve estar tudo certo, maestria. Cruze todos os dedos que tiver e nos deseje sorte. É. Usa uma stick bomb aí nela. Betinho, já vai ficando pela esquerda ali, ó. Pra não ativar lá a parada, tá ligado? Uhum. Eu vou esperar o seu ok e eu vou ficar posicionado lá. Vou deixar você dar o ok que eu aperto lá. Tem um aqui bem atrás aqui. Deixa eu pegar ele aqui, ó. Senão ele vai dar... Qual que é o mesmo? É, você vai pro lado esquerdo lá, ó. Não, da frente, tá vendo? Tá amarelo lá, ó. Ave. Vamos dar uma limpada no, nos snipes. Vamos matar os snipes. Calma aí. Volta um pouco aí, volta um pouco aí. O snipe derruba nós, ó. Tá vendo o snipe lá no fundo? Aí é que não dá, né? Pegar o snipe lá. Peguei um. Vai lá, vai lá, vai lá. Tô esperando ser ok. Vai. Foi. Vamos dar uma limpada, nós vamos lá pro fundo agora, beleza? Nariga, ela fica boa naquela build híbrida lá, tá ligado? Com a luva do caveira lá, da luva school lá. É. Você só não pode a build híbrida pra usar a luva da school, você só não pode repetir, tipo, duas peças do nômade, tá ligado? Você põe um nômade, um estrategista, um agressor, entendeu? Você não repete nenhuma peça pra não fazer nenhum bônus, entendeu? Isso. Você usa a máscara tenaz e usa a luva do caveira, usa o colete da Barrett, entendeu? É gostoso jogar com essa build aí. Na DZ é bom com a stick bomb, né? Você dá um dano no cara e dá uma stick no peito dele, já era. Ô, Raul, quebra a mala aí, quebra a maleta aí. Desce no túnel aqui, ó. Vou até pegar a munição aqui. Vem pra cá, ó. Põe a maleta aí, põe a maleta. Põe a maleta aqui atrás pra ele não quebrar, ó. Vou usar o especial pra você não cair. Cadê a maleta? Não recarregou, não? Aí. Fica no cover aqui, ó. No pilarzinho aí. Vamos tomar cuidado nos snipers, viu?
Betinho, usa o pulso aí pra nós, pra eu ver se tem mais algum aqui. Tá saindo, ó, na, lá em cima, lá, tá vendo? Ali, ó. Aí, vamos lá. Aham. Tem sniper, hein? Troquei, troquei. Ficou top. Porra. Tinha uma vida. Dá mais uma carga nele. Consertei a esteira, mas tem um sniper, tem um sniper do outro lado lá, mano. Vou ver se eu pego ele. Betinho, eu vou pular de lá, tá? Se posiciona aí. Bora. Olha o que você fala aí. Vai. Deu errado. Vai. Aí, boa. Fica na cura, fica na cura. Vocês veem como cai, vocês estão com especial, viu? Só usar especial. Então, o sniper tá do outro lado, não. Vou ver se eu pego ele aqui. Aquele lado esquerdo aqui. Lá em cima aqui. Oi. Peguei o carro lá em cima, eu peguei. Cura aqui, ó. Só falta acionar mais um, já era. Filho da puta colocou uma.
só matar ele, mano. Pera aí. Aí. Acho que vai liberar aqui agora. Aí depois é só limpar. Mais um. Ah, tem mais um aqui, ó. Pulso, Betinho, vamos lá ver aí. Tem mais não, né? Não. Vai liberar agora. Aí, ó. Tão vindo aí, hein? Tá no beiral aqui, ó. Dos dois lados eles estão. Aí, agora eu vou apertar aqui. Já era. Ah, tem que apertar do outro lado lá também, ó. Pera aí que eu vou lá. Quando eu disser já, viu? Já. Apertou? Apertei. Foi. Só limpar agora. Tem site lá em cima. Tem. Não dá a cara não, não dá o peito não, que eles derrubam mesmo. Tá cheio de cuidado bem. Nossa. Fica no cover, fica no cover aí, ó. Ó, tem... Acabou o fogo agora, só ficar no cover aí, galera, ó. Fica agachado aí, ó, tá vendo? Não vamos cair não, que já zerou a missão já, praticamente. Olha o sniper que tá dando isso. Tem lá em cima, ali, do lado esquerdo. Tem. Vou já pegar ela lá, peraí. Tem uma lá atrás também, ó. Vou pegar aquela de trás lá que é. Quase peguei a daqui. É lá, o Raul já pegou já. Só tem sniper. Como? Peguei mais um. Aí. Determinados. Se não fosse essa situação, ia ter que elogiar eles. Opa, caiu exótica pra mim aqui, hein? Rino dourado. Meu Deus do céu. Essa é uma vista impressionante. Me faz pensar que isso não acabou por aqui. Vamos ter que ficar de olho no terminal para garantir que eles não voltem. Parabéns, equipe. O time. CM870. Só. Só nós, perfeito ainda. Esse ainda tá no time, né, pô? Opa, que é isso, pô? Esse é o chefe aí, pô. Parabéns, equipe! Tamo junto, moleque, é nóis. Boa time.